Olá, pessoal! Sejam muito bem-vindos a essa aula sobre um tema super importante, que é o Open Banking. É, muito prazer, eu sou a Adriana, eu sou do time Regulatório e Relações Governamentais aqui da Stone e eu tenho atuado desde a fase 1 com a implementação do Open Banking, com as discussões travadas aí junto ao Banco Central e hoje eu vou trazer aqui um pouquinho para vocês os principais conceitos, os impactos, tudo que vocês precisam saber sobre o Open Banking. O que, que a gente vai falar hoje nessa aula? Eu quero trazer para vocês um pouquinho do contexto da onde surgiu o Open Banking, em que agenda ele está inserido hoje e, principalmente, como ele é trazido aqui para o Brasil, um pouco dos conceitos, quem participa, quais são as modalidades de participação, as etapas do compartilhamento e, principalmente, quando que a gente vai ter o Open Banking efetivamente implementado aqui no país e os impactos para o mercado. O Open Banking está inserido na agenda BC-Hash, que é a agenda de inovação do Banco Central, que traz como seus pilares a inclusão, a transparência, a competitividade, a educação e a sustentabilidade do sistema financeiro nacional e do sistema de pagamentos brasileiro. E o Open Banking, nesse sentido, vem como uma iniciativa de competitividade, porque com o compartilhamento de informações e serviços, ele vai permitir que novos participantes, novas instituições desenvolvam serviços cada vez mais inovadores, trazendo maior competitividade para o mercado hoje. Bom, mas da onde que veio o Open Banking? Trazendo aqui um pouco para o contexto internacional, o Open Banking surgiu no Reino Unido, com algumas iniciativas como a PSD2, que trouxe a criação de novos participantes do sistema financeiro, com um foco muito grande no setor bancário. Basicamente, o Reino Unido trouxe a criação de uma entidade específica responsável por estabelecer todas as especificações e diretrizes para que fosse possível implementar o Open Banking no Reino Unido. E existem outros países que também trouxeram a iniciativa, a exemplo da Austrália, num contexto de proteção aos direitos do consumidor. E também, mundo afora, a gente tem Hong Kong, Japão, México, Estados Unidos, cada um observando as suas próprias particularidades para trazer o ecossistema no âmbito dos seus respectivos sistemas. E o que todos esses países têm em comum? Hoje, a implementação do Open Banking pode se dar de três formas distintas. A gente tem aquela implementação voltada pelo próprio mercado, ou seja, não existe aqui um órgão regulador que estabelece as regras do jogo para aquela implementação, e isso acaba sendo discutido e implementado pelos próprios agentes do mercado. Outra forma de implementação é aquela por meio da qual órgãos reguladores estabelecem as diretrizes e quem são os participantes obrigatórios daquele ecossistema. É o exemplo do próprio Brasil, que o Banco Central e o Conselho Monetário Nacional estabeleceram as regras e as diretrizes necessárias para a implementação do Open Banking no Brasil. Outro exemplo é o Reino Unido, que, por meio da sua autoridade financeira, também estabeleceu o conjunto de regras e diretrizes para o Open Banking na Inglaterra. E, por último, existe uma forma híbrida em que um órgão estatal estabelece algumas diretrizes, mas que, de fato, não são obrigatórias e o próprio mercado fica responsável por desenvolver todos os padrões e requisitos necessários para a implementação do Open Banking. Legal, contei para vocês um pouquinho do contexto internacional, mas e aqui no Brasil? Como se deu o surgimento do Open Banking e, principalmente, o que veio antes dele? A gente tem, por exemplo, a Lei do Cadastro Positivo. A Lei do Cadastro Positivo prevê que informações financeiras sobre os clientes sejam compartilhadas, por exemplo, com órgãos como Serasa, SPC, trazendo mais transparência e permitindo um melhor acesso ao crédito pela população brasileira. Além disso, a gente também teve a LGPD, a Lei Geral de Proteção de Dados, que trouxe como premissa que os dados são de titularidade do usuário. E, nesse sentido, criou ali 10 bases legais para o compartilhamento dessas informações com o consentimento do usuário. E é interessante notar que a LGPD empoderou o cliente, empoderou as pessoas naturais para que aqueles dados fossem verdadeiramente delas. E nesse sentido, também trouxe ali a previsão da portabilidade desses dados, reforçando ainda mais o empoderamento dos titulares dos dados. Como podemos perceber, o Open Banking está muito em linha com esse arcabouço que eu contei um pouquinho para vocês. E é legal destacar, por exemplo, que a gente também tem a Lei do Sigilo Bancário,
que determina que os usuários tenham que dar a sua autorização para o compartilhamento efetivo das suas informações financeiras. E o Open Banking, nesse sentido, vai muito em linha com aquilo que é previsto na Lei do Sigilo Bancário, permitindo, novamente, que os clientes sejam, de fato, o titular daqueles dados e possam, com efeito, decidir quando que aqueles dados podem ser compartilhados ou não. O Banco Central, nesse cenário, trouxe algumas diretrizes para a implementação do Sistema Financeiro Aberto, outro nome para a gente se referir ao Open Banking, aqui no país. E, nesse sentido, publicou algumas normas fundamentais para a implementação do ecossistema, como, por exemplo, a Resolução Conjunta número 1, feita em conjunta com o Conselho Monetário Nacional, que estipula as modalidades de participação, quem são as instituições obrigadas a participar, algumas regras essenciais para o compartilhamento de dados e de serviços e também qual é o escopo desse compartilhamento. Mas, afinal, o que é o Open Banking? O Open Banking nada mais é do que o compartilhamento de dados e serviços financeiros de forma padronizada por intermédio das chamadas APIs, que são interfaces de programação que permitem esse compartilhamento padronizado entre instituições para permitir que os clientes de fato tragam as suas informações para outras instituições, promovendo o desenvolvimento de novos produtos e serviços no contexto do Open Banking. O que é importante lembrar aqui? Da mesma forma que a LGPD traz o empoderamento do cliente ao atribuir a titularidade dos dados para a pessoa natural, aqui no Open Banking não é diferente. Os dados financeiros pertencem aos clientes. E se eles pertencem aos clientes, é de suma importância que eles possam decidir o que fazer com esses dados. É importante destacar, quem que participa do Open Banking? Hoje, a gente tem instituições financeiras, como os bancos, e instituições de pagamento, autorizadas pelo Banco Central, que participam do ecossistema, seja de forma obrigatória ou facultativa, e a gente vai falar um pouquinho sobre isso daqui a pouco, para viabilizar o compartilhamento, de fato, entre esses participantes. O que é importante ter em mente? Quando a gente trata do compartilhamento, a gente trata do compartilhamento de dados e do compartilhamento de serviços. O compartilhamento de dados, por exemplo, é você poder compartilhar o extrato da sua conta bancária, informações suas financeiras sobre produtos de crédito que você tenha consumido no passado. Informações, por exemplo, sobre os seus investimentos, sobre câmbio, sobre seguro. Claro que cada um aí devidamente alocado nas fases de implementação. Além disso, também é possível o compartilhamento de serviços. E quando a gente pensa no compartilhamento de serviços, a gente está pensando na iniciação de uma transação de pagamento e o encaminhamento de uma proposta de crédito. Beleza, a gente tem essas duas formas de compartilhamento. Mas quais são, então, as formas que uma instituição pode participar desse ecossistema? Sob a ótica do compartilhamento de dados, a gente tem duas pontas. A gente tem a instituição transmissora dos dados e a gente tem a instituição receptora dos dados. A instituição transmissora é aquela instituição que, com efeito, está de posse dos dados que o cliente deseja compartilhar. E a receptora é a instituição para a qual ele deseja enviar essas informações. Então, ela vai receber aqueles dados. Sob a ótica do compartilhamento de serviços, e aqui dando um enfoque para a iniciação de transação de pagamento, que nada mais é do que a possibilidade de você iniciar uma transação, comandar um pagamento de um aplicativo, de uma instituição, que não é aquela que você tem uma conta transacional, sem a necessidade, de fato, daquela iniciadora colocar a mão nos fundos. Mas nesse sentido, quando a gente pensa no compartilhamento de serviços, se você tem de um lado uma iniciadora de transação de pagamento, do outro, a instituição que vai receber aquela chamada é a instituição detentora da conta. Isso é, aquele banco ou aquela conta digital que você tenha e que, de fato, vai ser a conta da qual vão sair aqueles recursos para serem transferidos aí para o destino que você quiser dar para eles. O que é legal de comentar também? Quando a gente está pensando no compartilhamento de dados, a gente não está só pensando nos dados que são de titularidade do cliente, mas a gente também está pensando nos dados de produtos e serviços das instituições participantes. Então, por exemplo, por meio do Open Banking, vai ser possível usuários e outras instituições terem acesso às condições em que determinados produtos ou serviços são ofertados, seja por bancos, seja por instituições de pagamento, de forma padronizada por meio das interfaces dedicadas para o ecossistema Open Banking. A gente pode citar como exemplo o compartilhamento de dados referente às taxas de determinado produto.
Vamos supor que você tenha um cartão de crédito e débito de determinada instituição. E você quer saber em quais condições isso é ofertado por outras instituições. Quais são as taxas, anuidade. Com o Open Banking, essas informações vão ser disponibilizadas por meio das APIs dedicadas. Quando a gente pensa no acesso a essas informações, a gente está pensando tanto nos usuários quanto nas próprias instituições que desejam ter acesso, de fato, às informações de produtos e serviços de outras instituições. Uma funcionalidade que o Open Banking pode proporcionar é, por exemplo, você ter acesso, no mesmo aplicativo, a diferentes ofertas de crédito. Já pensou a praticidade de, ao invés de ter que abordar instituições de forma individual, você poder ter tudo consolidado numa única instituição, num único aplicativo? Essa é a magia do Open Banking, que permite que, com o compartilhamento dos seus dados, você possa ter acesso a ofertas que realmente façam sentido e que sejam cada vez mais competitivas. Imagina, por exemplo, que hoje você já consegue entrar num aplicativo e ver os diferentes tipos de restaurantes que tem ali na sua região. Com o Open Banking, a criação de produtos muito similares, mas aí pensando em produtos de instituições financeiras de pagamento, vai ser viável. Então, esse é só mais um dos inúmeros exemplos e modelos de negócio que o Open Banking vai viabilizar, justamente por empoderar o cliente a compartilhar os seus dados quando e onde ele quiser. Vocês sabem quem são as instituições obrigadas a participar desse ecossistema? Quando a gente pensa no compartilhamento de dados, a gente está pensando nas instituições que a gente chama de S1 e S2, que nada mais são do que os grandes bancos. Essas instituições, elas vão participar de forma obrigatória do ecossistema Open Banking para viabilizar o compartilhamento de dados, sejam dos seus produtos e serviços, sejam os dados dos seus clientes. E quando a gente pensa no compartilhamento de serviços, quem que é obrigado a participar? Bom, se a gente está pensando que o compartilhamento de serviços, e aqui pensando na iniciação de transação de pagamento, precisa de alguma forma que exista uma conta transacional para a qual você comanda a retirada de recursos, quem vai ser obrigado a participar são todas aquelas instituições que se enquadram como detentoras de conta. Quem que são essas instituições? A gente pode pensar, por exemplo, no caso dos bancos, aos bancos que de fato ofertem contas bancárias para os seus usuários e que já vão participar de forma obrigatória do compartilhamento de dados. Isso não seria diferente no compartilhamento do serviço de iniciação, porque eles devem ser capazes de receber o chamado dessa instituição que vai viabilizar o compartilhamento desse serviço. Outras instituições que também são obrigatórias, quando a gente pensa na detentora de conta, são as instituições de pagamento emissoras de moeda eletrônica. Essas instituições também são obrigadas a participar do ecossistema Open Bank para serem aptas a receber a chamada de uma iniciação de transação de pagamento. Aqui que é importante destacar que instituições de pagamento autorizadas pelo Banco Central, sob a ótica do compartilhamento de dados, elas são facultativas. Mas, como todas as iniciativas facultativas, é de fato uma iniciativa que pouquíssimas instituições vão querer ficar de fora. Legal, mas quais são efetivamente as etapas do compartilhamento? Se eu quero compartilhar um serviço ou se eu quero compartilhar um dado, qual é o procedimento que é adotado no âmbito do Open Banking, principalmente sob a ótica do usuário? A gente está falando aqui de três etapas distintas. A gente está falando do consentimento, da autenticação e da confirmação. Vamos pegar o exemplo do compartilhamento de dados. Vamos supor que você quer compartilhar informações sobre o extrato da sua conta com outra instituição. O primeiro passo é você dar o seu consentimento. E o que é importante ter em mente? Da mesma forma que na LGPD, o consentimento ele deve ser dado de forma livre, inequívoca, com finalidade específica, ou seja, você tem que indicar no ambiente da sua instituição que vai receber aqueles dados para qual finalidade você quer o compartilhamento daqueles seus dados. Isso é muito importante porque assegura que, de fato, o cliente apenas compartilha os seus dados quando ele desejar fazer esse compartilhamento. Outro ponto importante sobre o consentimento é lembrar que ele também deve ser por um prazo determinado. Você não vai dar o seu consentimento para que aquela determinada instituição receba os seus dados para todo sempre. Então é muito importante que você também estipule o prazo durante o qual você deseja dar aquele consentimento para o compartilhamento daquela informação. Outro ponto importante: uma vez dado o consentimento, a gente entra na etapa de autenticação.
que acontece nessa etapa? Então, você está ali no ambiente daquela instituição, daquele banco, por exemplo, ou instituição de pagamento, que você deseja compartilhar as suas informações, os seus dados. Você dá o consentimento no ambiente daquela instituição, que de fato vai receber aquela informação, e você é redirecionado para a instituição de origem, para ela confirmar que aquele de fato é você e que aquela informação de fato é a informação que você deseja compartilhar. Então, se a gente pensa na etapa de autenticação, a gente está pensando tanto na confirmação que aquele é você mesmo, como na confirmação de que aquela instituição que está batendo ali na porta e quer compartilhar, que quer obter aqueles dados que estão armazenados com a instituição originária, de fato é uma instituição legítima que participa do ecossistema do Open Banking e aqueles dados serão devidamente protegidos. A última etapa é a confirmação, ou seja, o retorno de todas as informações. Qual foi o prazo, quais foram os dados compartilhados, qual foi a instituição para a qual aqueles dados foram enviados, para que efetivamente o cliente dê o seu ok e aquele compartilhamento seja efetuado. O que é importante destacar? Que a autenticação e a confirmação são praticamente simultâneas. A partir do momento que você faz ali o login naquele ambiente, confirma que é você mesmo, a confirmação é praticamente automática. E se eu quero fazer o compartilhamento, por exemplo, de uma iniciação de transação de pagamento? O que é legal de destacar sobre a iniciação de transação de pagamento? A gente pode estar pensando numa transação pontual, que você realiza naquele momento, ou pensar numa transação sucessiva, ou seja, uma transação que você deseja repetir dentro ali de determinado período. Eu contei um pouquinho para vocês sobre o conceito de Open Banking, quem são as instituições participantes, quais são as modalidades de participação e um pouco sobre o compartilhamento de dados e serviços. Agora, eu vou contar para vocês de que forma hoje são estabelecidas as diretrizes, os aspectos operacionais, os padrões tecnológicos para viabilizar a implementação do ecossistema no país. A gente conta com uma estrutura de governança, que nada mais é que a união de agentes do mercado por intermédio das suas associações que os representam, para justamente discutir esses aspectos, chegar num consenso e estabelecer quais serão, então, as diretrizes para a implementação do ecossistema no Brasil. Claro que é importante ter em mente que essas diretrizes, elas passam pelo crivo do Banco Central, que, se julgar necessário, vai aprovar ou não, ou exigir algumas modificações, para que essas diretrizes, de fato, estejam cada vez mais próximas dos princípios do Open Banking. Como é a estrutura dessa governança hoje? A gente fala em três camadas distintas. A gente pensa aqui numa camada administrativa, que nada mais é que, de fato, o secretariado dessas discussões e o encaminhamento de todas as deliberações realizadas pelos participantes dessa estrutura para a deliberação. A gente tem os grupos técnicos. São grupos que se reúnem com os representantes de cada um dos segmentos do mercado para definir, de fato, questões como experiência do usuário, aspectos de segurança, aspectos de políticas, risco e compliance, aspectos de padronização dessas APIs que vão viabilizar o compartilhamento, dentre uma série de outros temas que são discutidos por profissionais do mercado focados em cada uma dessas áreas. Uma vez discutidas essas propostas, seja de segurança, de experiência, de políticas, etc., isso é levado para uma camada que é chamada de Conselho Deliberativo. A gente pensa aqui em seis conselheiros, cada qual representando um segmento do mercado, mais um conselheiro independente, para ser ali o voto de Minerva, se necessário, que vai deliberar e efetivamente bater o martelo sobre as propostas que são levadas a partir das discussões dos grupos técnicos. E, uma vez deliberadas, isso com efeito vai ser levado para o arcabouço publicado pelo Banco Central no final de cada uma das fases, que a gente vai contar um pouquinho daqui a pouco, para que isso seja, de fato, uma obrigação para que as instituições implementem dentro das suas respectivas casas. Quais são, então, as fases de implementação do ecossistema Open Banking? A partir de quando a gente, de fato, vai ter a possibilidade do compartilhamento de dados, de produtos e serviços e da iniciação de transações de pagamento? O Banco Central estabeleceu, em linhas gerais, quatro fases de implementação. A primeira fase é o compartilhamento de dados de produtos e serviços daquelas instituições. Então, a gente não está falando aqui dos dados dos clientes ainda. A gente está só pensando naquelas informações que, em tese, hoje já são de acesso público, mas que, a partir do Open Banking, passam a ser compartilhadas de forma padronizada. A segunda fase
Aí sim, a gente está pensando no compartilhamento de dados dos clientes. E aqui, o Banco Central quebrou em duas etapas. Quando a gente pensa na fase 2, a gente está pensando no compartilhamento de dados referentes, por exemplo, as contas de depósito, conta de poupança, conta de pagamento, etc. E aqui, além dos dados referentes a contas, a gente também está pensando nos dados referentes a operações de crédito realizadas por aqueles clientes. Já a fase 3 é o compartilhamento de serviços, pensando aqui tanto na iniciação de transação de pagamento, como no serviço de encaminhamento de proposta de crédito. E só para destacar que hoje o serviço de encaminhamento de proposta de crédito ainda é muito incipiente e a gente com certeza vai ter muita novidade nos próximos meses. E por último, a fase 4 também é o compartilhamento de dados e serviços dos clientes, mas aí pensando em produtos de câmbio, de investimento, produtos referentes a seguros, produtos referentes a atividades de credenciamento. O que é legal de destacar aqui? A fase 4, ela dá uma abertura para que no futuro a gente esteja cada vez mais próximo do conceito de Open Finance. O que é o conceito de Open Finance? Mais do que o compartilhamento de dados inseridos aí no crivo do Banco Central e do Conselho Monetário Nacional, a gente está pensando na possibilidade do compartilhamento de dados também de seguros, previdência privada. Hoje, há algumas iniciativas que caminham nessa direção. A SUSEP, por exemplo, que é de fato o órgão regulador do mercado de seguros, já tem adotado algumas iniciativas rumo ao Open Insurance, o compartilhamento de dados referentes aos seguros. No caso dos investimentos, não poderia ser diferente. Há algumas iniciativas e discussões no mercado sobre a possibilidade do Open Investments, a possibilidade de você compartilhar dados referentes aos seus investimentos. Tudo isso inserido num contexto muito maior do Open Finance, que não acontece só aqui no Brasil, mas também é uma tendência mundial e que já está sendo debatida, por exemplo, no Reino Unido, onde tudo começou. E afinal, quais são os impactos do Open Banking para o nosso mercado? O Open Banking é uma forma de eliminar as barreiras de entrada e aumentar a competitividade no mercado. Mas o que isso significa? Desde 2013, com o boom das instituições de pagamento e o surgimento de novos players no mercado, cada vez mais se fez necessário o acesso às informações para que esses novos entrantes de fato desenvolvessem produtos e serviços que fossem cada vez mais personalizados e que fizessem sentido para cada um dos seus clientes. O Open Banking, nesse sentido, permite com que essas instituições de posse dessas informações, claro, sempre com o consentimento do cliente, de fato possam desenvolver soluções inovadoras, oferecer crédito mais barato, então incorrendo na redução do spread bancário, de fato, na redução das taxas de juros que hoje são aplicadas para essas operações de crédito, promovendo, em última análise, um verdadeiro fomento do crédito no Brasil, em um momento em que o crédito nunca se fez tão necessário. Além disso, vale relembrar que o arcabouço que permitiu a criação do Open Bank no Brasil, a exemplo da LGPD, traz uma premissa muito importante, que eu já contei para vocês, mas que vale a gente repisar, que o titular do dado é o próprio cliente. E numa era em que dado é o novo petróleo, nada mais importante do que essa forma de empoderamento. Ou seja, foi-se o tempo do monopólio de dados. Agora você, enquanto cliente, pode compartilhar os seus dados financeiros, pode compartilhar o serviço de iniciação de transação de pagamento de forma cada vez mais fácil, simples, acessível, muito em linha com todos os pilares das iniciativas que o Banco Central tem defendido de forma tão veemente nos últimos anos. Pessoal, é isso. Eu espero que tenham gostado da aula e que, com esses conceitos, vocês possam entender um pouquinho melhor sobre essa iniciativa que é o verdadeiro futuro do sistema financeiro brasileiro e o sistema de pagamentos.